Bom dia, gurizadinha dos YouTubes. Tudo bem com vocês? Lima? Lima vai até Paranaguá hoje. Isso aí, Lima vai até Paranaguá. Ó, BMW. Dando os flashes. E aí, galerinha, mais um pontinho aqui, ó. Você tá feio, velho. Você é louco. Véspera de Natal já, né? Dia 24 de hoje. Carretão puxou, hein? Pra trás. Você é doido, tio. Que legal, não tava filmando. Deu alguma coisa ali na frente, velho. Pô, desci na serra e esqueci de ver o... Tava filmando. Ai, que burro! Carreteiro morreu, velho. Se não pulou, morreu. Tá com pressa? Ó, pra você, ó. Deixei bom pra dar uma esticadinha. Se o trânsito ajudar. Valeu, carreteiro! Esse espelho aqui agora, do lado direito. O lado esquerdo tá ótimo. Bem durinho.
capacete muda da pilotagem, velho. Sabe pra vocês, eu nunca acelerei tanto pra descer pra praia. Nunca. Torrei um tanque quase de combustível, velho. Acho que hoje eu tô inspirado pra andar. Eu amo andar de moto, eu amo. Amo demais. É minha paixão andar de moto, velho. É minha paixão. Molecadinha, belezinha? Olha porque eu amo meu serviço, velho. Terminei o serviço, 10h43 da manhã. Dia 24 de hoje. Esse vídeo vai subir aí pro dia 30, eu acho, sei lá. Vou ver a programação como que tá. Mas olha que vista maravilhosa que a gente tem, velho. Trabalhar na rua é a melhor coisa que existe. Eu amo meu serviço. Eu amo pilotar moto, velho. Não tem coisa melhor, é.
Então é isso aí, vamos fazer mais uns flashes aí pra não acabar a bateria inteira, beleza? É isso aí, piazadinha, vamos curtir o vídeo aí, tamo junto. Pé de chumbo, velho. Esgoelando até a mãe aqui ali, pelo jeito. Olha lá, velho, 170, 160 essa porra ali. Cê é louco? Esse é doente da cabeça. Eu não consigo colocar 150 no meu Fiesta, porra. Parece que eu tô voando com o carro.
Ai, me perdi aqui. Caralho. Não pode abusar, velho. É uma escorregadinha ali. Tinha um caminhão aquela hora. Eu falei que tinha um caminhão? Moto, velho, não aparenta velocidade. Por que, velho? Muita diferença carro pra moto. Pegar óleo, velho do céu. Do manchinha preta tudo é óleo, velho.
você não é insano, Lima? Porque eu não tenho que tomar nada pra ninguém, velho. Tenho respeito, tem minha família. A gente tem que respeitar, cada um dentro do seu limite. O cara faz a curva aqui a 120, o problema é dele. Eu faço 80, 90. Pista, velho. Nossa, que bosta.
furou o pneu, que bosta. É perdido na noite, Zé Ruela. Passa ali na casa do Matheus. Aproveitando aí, ó, vamos mandar um salve pro aniversariante aí. Ele vai ficar bravo, mas o vídeo não vai sair no dia do aniversário dele. The Kringers Brothers, um gordinho. Meu segurança, tem a camisetinha que foi bem apertadinha nele. Salve aí, ó, The Kringers Brothers. Não sei teu nome de verdade, mas tá bom, The Kringers tá bom. É nóis. Tá piscando? Tá gravando! Não tá aí o Zezinho. Tá dormindo, sem vergonha? Não, tô de boa. Acabei de voltar de Paranaguá.